por palavra, minuto a minuto, cada passagem da nossa vida constrói o que deixaremos para o futuro. São fios, ora frágeis, ora inquebráveis, às vezes coloridos da mais verdadeira alegria, às vezes cinzentos, quando vivemos na profunda tristeza ou solidão. São fios que constroem casas, escolas, sinagogas e fitas de emoção e ensinamentos que constroem pessoas melhores, que tecem um povo. Nossa teia da vida não aparece de um dia para o outro. Ela é feita a cada dia. Ela é lapidada pelo tempo. Ela se junta ao que já fizeram antes de nós e passa a ser forte porque é preciosa para quem a recebe. Os fios da nossa vida podem rapidamente deixar de serem só uma junção emaranhada de acontecimentos e passarem a ser vistos como um lar, no qual encontramos conforto, respostas, exemplo. Podem ser suporte que nos amparam quando caímos, ou podem se cruzar por séculos, sem parar, até que virem um enorme legado que pode ser visto à distância e reconhecido por ser o nosso. Pensem nos grandes projetos que realizamos, nos sonhos mais distantes que pudemos conquistar e em cada obstáculo que pulamos com dificuldade. Pensem na receita de família que é feita até hoje, na frase mais dita pelo seu avô, pela tradição na mesa de Shabbat. Tudo isso se encontra, faz laços, às vezes, na nós, mas no fim, cria uma grande teia que chamamos de vida. Conectada, um grande emaranhado de emoções. E é isso que nos torna únicos, cada um com sua própria construção de momentos, cada um com seus altos e baixos, criando assim indivíduos diferentes, únicos e especiais. Thank you.
nossa vida é como uma grande teia conectada, um grande emaranhado de emoções. E é isso que nos torna únicos, cada um com sua própria construção de momentos, cada um com seus altos e baixos, criando assim indivíduos diferentes, únicos e especiais.